Fala pessoal, sou Felipe Zago e hoje eu tô aqui para mostrar para vocês um terreno que é a coisa mais linda do mundo, a 80 quilômetros de São Paulo, Porto Laranjeiras, na represa de Bragança, 1.229 metros, a coisa é linda, de frente pro pôr do sol, vamos conhecer. Pessoal, a gente está falando aqui de um terreno de 1.229 metros quadrados, sem contar toda a área verde, toda a área que você tem da Sabesp, que acaba sendo uma extensão do terreno, tá? Bacana desse terreno, ele é de frente para o canal principal, ele não é nenhum braço da represa, então é muita água, uma extensão de água, e pode ficar tranquilo que aqui a água não abaixa. E um pouquinho do condomínio, o condomínio Porto Laranjeiras, é de fato um dos mais luxuosos da represa, no tamanho, né, de terrenos de 1.000 metros, e é fantástico, porque toda a fiação do terreno do condomínio é subterrânea, tem quadra de tênis, tem clube com piscina, sauna, salão de festas, ele ponto homologado, tem a marina dentro do condomínio com serviço de rampa também, então você pode deixar o seu barco aqui dentro, e ou pode deixar na sua casa, o trator pegar na sua casa também, que não tem problema. Toda a pavimentação do condomínio é com bloco intertravado, e futuramente esse condomínio vai ter asfalto até a porta. Já tem uma verba estadual aprovada que vai ser usada para isso. Então vai vir o asfalto de Piracaia até a porta do condomínio. Então o acesso vai ficar muito bom. E para você que é de São Paulo, para você que é de Campinas, de alguma grande cidade aqui na nossa região, pode ficar tranquilo, o acesso é muito bom e é muito próximo. A gente está aqui aproximadamente 90 km de São Paulo e aproximadamente 100 km de Campinas, vindo pela Dom Pedro. Tá legal? É um condomínio muito bacana, tenho certeza que vocês vão adorar. São 134 lotes, é um condomínio que agora só restam mais 3 ou 4 lotes à venda. Então é o futuro, é um condomínio que realmente vai valorizar muito. E se você está buscando um lugar bacana para você e sua família, montar uma casa de veraneio, algo especial, pode ter certeza que é aqui. Vou encerrar esse vídeo com essa vista, olha que fantástico, que é tudo que você vai ter acesso comprando esse lote aqui. Tá? Então o pôr do sol, ele dá bem na frente desse terreno, de frente para o canal, pôr do sol maravilhoso, o pôr do sol mais bonito da represa vai estar no seu quintal. Tenho certeza que você vai se encantar se vier conhecer esse terreno pessoalmente.